Consulta pré-natal é um momento de oportunidade para estabelecer um vínculo de confiança e empatia com o pediatra escolhido para acompanhar o crescimento e desenvolvimento dos seus filhos. É uma consulta que idealmente deverá ser realizada entre as 32 e as 36 semanas de gestação e tem como objetivo preparar os futuros pais e cuidadores para os principais temas da parentalidade e problemas de saúde mais prevalentes. Durante a consulta pré-natal, serão esclarecidas todas as questões da família e abordados temas como a preparação para a parentalidade, antecedentes da família que poderão ter impacto no crescimento do bebê, o que deve levar no saco para a maternidade, a importância da amamentação e as alternativas disponíveis quando esta não é possível ou não pretendida, esclarecimentos sobre os primeiros dias de vida na maternidade e potenciais complicações como a icterícia, a importância da vacinação e os principais desafios nos primeiros meses de vida, como as cólicas, o sono e a amamentação. Esta consulta destina-se a todas as famílias, sejam elas monoparentais, pais de primeira viagem, mulheres com gravidez de risco ou pais em processo de adoção. Sugerimos ainda que todos os envolvidos na rede de apoio aos pais também estejam presentes nesta consulta.